fala em público, quando a gente coloca alguma coisa no YouTube, a gente expressa uma opinião. Lógico que a gente vai ser medido. A gente é medido sem falar, a gente é medido quieto, a gente é medido em todo instante. Eu me meço mais que tudo. Quando a gente não tem muita alegria naquilo que faz, olha que coisa bonita, olha que coisa linda. A gente acaba sendo escravo das condições, daquilo que devemos fazer para ter o sustento, né? Principalmente no mundo hoje que você só faz para o sustento e nada lhe sobra para comprar a liberdade. A liberdade, tão sonhada liberdade de fazer aquilo que se quer, mas tem uma frase que eu escutei que livre é aquele que faz o que não quer. Eu tenho que pensar melhor sobre essa frase. Mas agora, no momento, né, contemplar aí esse dia bonito que Deus nos presenteia, né? Olha a neblina aqui, na Baixada da Serra. Para responder a tua pergunta, eu gosto muito do que eu faço. Eu amo o que eu faço e sinto, sim, empenho naquilo que eu faço. Sei que ver o que estou vendo agora presente de Deus que me contempla, que fala assim, ó, tenha um bom dia, cara, eu te amo. Estamos entrando aqui na neblina aqui. Rio da Garça. Moda não, filho, não é. Pra lá, tá vendo? São livramentos, né? Farol aceso, pouca visibilidade, o cara quer ultrapassar. Desculpa aí você que gosta de escutar aí o som do asfalto aí, ó. Olha o movimento da BR, ó. Cadê a duplicação? É só pegar din-din, né? Do lado aqui do rio, do leito do Rio da Garça, que se une aqui ao Rio do Peixe, alguns metros aqui à minha direita, ao oeste, já que o sol nasce ao leste, o sol está à minha esquerda. Nossa senhora, veio lá de Marília andando, hein? Rapaz, lá na caminhada, hein? Cobrança automática. Acho que vai todo mundo meio no automático, né? Uma segunda-feira de manhã.